Roger, privilégio ter você em São João. Você está sempre por aqui e hoje fazendo um show aqui, alegrando o pessoal, dando esse presente para todos nós e especial para mim. Sou seu fã, parabéns. Mas fala para a gente, quinta edição dessa feira e você fazendo aí parte desse momento. Pois é, Paulo, obrigado pelas palavras. Eu também sou seu fã, acompanho o seu trabalho que você está fazendo já há algum tempo aqui. Ele é de grande contribuição para a cidade. E quem agradece sou eu por estar aqui nessa festa maravilhosa, a gente poder participar, poder vir a São João, né? Para mim é sempre uma alegria enorme estar aqui em São João. Nem sempre eu posso vir, mas quando eu venho, me traz muita alegria e satisfação. Principalmente se for para fazer show, se for para tocar, porque foi tudo que aqui foi onde tudo começou para mim. Então eu tenho uma gratidão enorme por São João. E é sempre um grande prazer poder participar dos eventos, das festividades que acontecem aqui. Realmente essa feira está de parabéns, eu desejo vida longa a essa feira e a gente tem que sempre lembrar que a rua tem que ser ocupada sempre, né? A democratização da cultura e de todas as atividades é fundamental para que as pessoas se relacionem cada vez melhor. Sucesso você já tem, né? Bastante, parabéns por isso mais uma vez. Pela sua música, por tudo que você faz aí. Fala pra gente com relação aos novos shows, tem alguma coisa programada? Temos uma agenda bacana agora em setembro, né? Amanhã eu tô no Espaço Excalibur em Juiz de Fora. No sábado, dia 7, eu vou estar na Fliminas, em Rio Novo, fazendo meu show autoral, né? Um show que eu lancei agora no dia 30 de maio no Teatro Pascoal Carlos Magno de Juiz de Fora. E recentemente fizemos também o Anfiteatro do Man. E vamos estar dia 7 na Fliminas, em Rio Novo. Semana sim, semana não, às sextas-feiras eu tenho uma roda de samba lá em Juiz de Fora, no Palácio Restaurante, que está ficando um barato. E no dia 14 de setembro eu vou estar em Belo Horizonte acompanhando nosso grande mestre querido Armando Fernandes Aguiar, que é o Mamão, que ele vai estar sendo homenageado lá e eu vou estar lá fazendo a participação com ele em BH. E no dia 15 eu estreio um novo projeto de Juiz de Fora, que é uma roda de samba lá na casa Jolly Rogers, que vai ser também um barato, chama-se Domingueira Musical, e a gente vai estrear no dia 15. E pretendemos fazer de uma a duas vezes por mês esse projeto. Agora, então, Juiz de Fora, você falou que em breve agora vai ter uma roda de samba. Juiz de Fora a gente faz uma roda de samba semana sim, semana não, às sextas-feiras, lá no Palácio Restaurante. Essa sexta agora, dia 6, a gente não vai estar, mas no dia 13 e depois no dia 27 de setembro estaremos lá no Palácio fazendo a roda de samba. Olha, vou fazer de tudo para aparecer lá um dia. Vai ser um enorme prazer te receber lá, você é o nosso convidado, você é meu convidado especial. Roger, um grande abraço, tudo de bom sempre. Sucesso para vocês, beijo para São João de Nepomuceno, cidade que eu amo de paixão. Obrigado por tudo, gente. Olha, ele, Roger Rezende, para você, aqui em São João, Nepomuceno, um presente para nós. Roger, tudo de bom, cara. Tudo de bom, querido. Fica com Deus, tá?